Olá pessoal, hoje a gente vai fazer o famoso petit gâteau, um clássico francês, é uma sobremesa quente, normalmente servida com uma bola de sorvete. Vamos lá, passo a passo? Nós temos aqui o chocolate e a manteiga, que é o primeiro passo. A gente vai adicionar os ovos e a gema. Eu misturo a farinha com o açúcar. Vamos fazer em dois passos. O próximo passo é untar as forminhas. Forminhas são fáceis de comprar, você vai achar em qualquer loja de descartáveis. É forminha para quiche, para petit gâteau, para tortinhas em geral. Tá aí o nosso petit gâteau, após 6 minutos, 170 graus no forno, vamos empratar o famoso petit gâteau, servido com uma bola de sorvete e finalizado com um açúcar confeiteiro. Fácil, né, gente? Essa foi mais uma dica, até a próxima!